Gabriele, pra... Mas não? Cansou? Por que você cansou? Tá com calor? Vai, vovô guarda. Vai lá dançar mais. Não, meu.
Vamos dançar mais um pouquinho, depois você vem. Ô, moça, ei. Vamos dançar só mais um pouquinho, mamãe vai te ver dançando, meu. Vai. Gi, abandonou o recinto, não quer mais. Fala por que você não quer. Fala assim, eu não quero porque... Ah, você quer o pula-pula? Então vamos no pula-pula. Esquece aí então. Aí ela falou, enjoei, colo. Calou, calou, calou e não saiu fora. Eu filmei tudo.